Aí galera, estamos aqui no posto Amigão. Aqui é São Mateus aí, não é? São Mateus do Sul, no Paraná. Vou mostrar pra vocês aí um banheiro qualificado aí, ó. Banheiro chique pra caminhoneiro. Tudo grátis, hein? Quero mandar um abraço aí pra Kelly, adorador, pro marido dela, o Elton Ribeiro, lá nos Estados Unidos, lá. Tá acompanhando a gente aí. O Gustavo Endler, o Júnior Silva, o Welles Fernandes, Alex Querrea Marchalenta, o Reginaldo Oliveira, o Anderson Nascimento, Leomar Léo, Júnior Rocha, Rafael Souza, Carlos Cardoso, João Vitor Plush, Márcio Antônio, Antonelli, meu amigo lá do SAMU, Guilherme Xavier, pessoal do Bus Brasil, Alexandre Marcel, Amar Comunicação, Gustavo Santos, Leandro Souza, Leonardo César, Leonardo Barreto, Júnior Silva, a Rose Mary, Gilmar Dias Góes, o Alencar Araújo, Bruno Rafael, Maurício Fagundes, Renato Souza, Isabel Ferreira, o Ortiz Wolf, Rick Gardenal, Carlos Oliveira, John Jackson, Gleidson, Darlo Bueno, Márcio Antônio, Everton Carboneira, galera toda aí, Ronei, Jefferson Martins, Querreado Dudu, Guilherme Orlando, João Guilherme, Gabriel Ferrari, Luiz Henrique, Paulo Henrique, Jonathan Rubens, olha aí, John, tô mandando pra você, hein? A Raquel Menec, Nando Cardoso, Everton Simone, William Mariane, Ismael Rodrigo, Miguel Estrapasson, Jorge Luiz, Matheus Freitas, Taíde Silva, Natan Lima, Luciano Udzinski, Luiz Miguel, Marco Magalhães, Ailton Filho, Elisiane Ferreira, Querreá Luan Dionísio, Fred Ravassi, Luan Carlos Pereira, Peterson, José Luiz, Natanael Silva, Jaime Luiz, Maria Salete, Marcelo Serafim, Luciano Dias, André Porto, Pedro Henrique, Luiz Felipe Charles, Wedder Félix, Gildo Conte, Everton Grey, Lucas Oliveira, Stalin Rivas, Juan Querreá Silva, Cristina Silva, André Luiz, Jonathan Pereira, João André, Bruno Gonçalves, meu amigão, Luiz Orozco, Jean Faga, GLD Luanda, João Neto Abade, Francisco Cabral, Herto Araújo, Fernando Alves, Eduardo de Matos, Alexandre Alvarenga, a Geise Souza, Helene Moura, Wilson Bertanazzi, Otávio Piassi, Wilson Ciota, Anderson Braga, Flogão lá da Rota, Luiz Exídio, galera toda aí. Um abraço aí especialmente pro Elton Ribeiro lá dos Estados Unidos, que tá fazendo aniversário hoje, parabéns. Vou mostrar um banheirão qualificado aqui pra vocês. Esse banheiro aqui é o mais qualificado da região, hein? Aí, ó. Tem os produtos aí. A minha amiga não quer aparecer no vídeo, pô. Por que que não? Vou te falar aqui, você que cuida do banheiro. Tem suíte aí, ó. O banheirão aqui é qualificado, hein? Tudo com energia solar. Tudo limpinho, tem suíte. Tem som ambiente. Abre pra mim ver uma suíte ali, mano, vê. Ela vai abrir uma suíte ali pra você ver como é que é por dentro. Cara, é muito limpinho, muito cuidadoso. Não tem cheiro de nada. Aí, ó. Isso aqui é suíte, ó. Tomar banho e tudo. Tem os produtos pra vender ali. Muito bom. Cheirinho agradável. Não parece banheiro de posto, não, hein? Tem que pagar pra usar aqui, né? Paga nada, viu? Ó, quem quiser. É, sendo motorista, paga lá não, aí, ó. Tem os produtos aí, quem quiser comprar, ó. Obrigadão, hein? Tchau.